E aí, meu povo, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Como é que vocês estão? Como estão as coisas por aí? Tá tudo bem? Espero que sim. Sextou! Simbora para mais um dia, para mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. Fiquem à vontade para interagir. Estou por aqui no nosso cantinho que está virando agora o nosso momento de conversar. Toda sexta-feira, né? Aí tô aqui agora passando protetor. Hoje o tempo amanheceu, tempo de chuva. Tá bem nublado. Sabe aquele sereninho, bem fininho. Mas mesmo assim, eu passo protetor. De manhã, à tarde e até pra dormir. Aí antes da maquiagem, eu sempre passo o protetor, sabe? No lugar do hidratante, eu gosto de passar protetor. E aí, gente, eu recebi esse comentário aqui, ó. E achei muito interessante porque eu conversei com vocês esses dias sobre a questão, né, da monetização do canal, como que funciona. E da mesma forma que tem muita gente que sabe como funciona, tem muitas pessoas que não sabem como é que funciona. Eu achei muito interessante esse comentário aqui. E aí eu vim conversar um pouquinho com vocês sobre ele, né, sobre os anúncios que passa durante o meu vídeo aqui no YouTube. Porque muitas pessoas acham que sou eu que coloco esses comerciais, que essas marcas são patrocinadoras do meu canal. E não, meu povo, não sou eu que escolho. É automático do YouTube. A partir do momento que você entra pro programa de monetização, esses comerciais são inseridos nos seus vídeos para gerar receita. Ou seja, as marcas pagam para o YouTube, né, passarem a propaganda deles durante os nossos vídeos e o YouTube nos paga. Então, assim, falam que quando as pessoas assistem o comercial inteiro que passa no meu vídeo, por exemplo, a gente ganha um bônus por fora, né, do que a gente ganha já com a monetização, entendeu? Só que, assim, de 10 pessoas, uma ou duas assistem os comerciais, né? Vamos ser bem sinceros, que é muito chato assistir comercial em vídeo do YouTube. Na hora que aparece, a gente já pula, entendeu? Na época de eleição, eu recebi alguns haters, porque as pessoas estavam achando que era eu que colocava. Então, tinha vídeo meu que começava às vezes e passava um comercial, uma campanha do Lula ou do Bolsonaro, e sempre vinha alguém falando, ah, por que que tá passando o Bolsonaro nos seus vídeos? Por que que tá passando o Lula nos seus vídeos? Por conta disso, meu povo, não sou eu que escolho, tá?
E aí é por isso que falam assim: ah, assiste os comerciais também, que isso ajuda. Porque querendo ou não, passa mais tempo a propaganda no vídeo, né? E aí acaba que sendo uma divulgação bem mais do que quando a gente pula. Então falam que a gente ganha uns centavinhos extras por cada. Como é que fala? Por cada comercial que vocês assistem, tá? E aí teve outra seguidora que falou assim: Aval, não sabia que, por exemplo, se eu não assistisse o seu vídeo todo, você não ganhava. E sim, vocês têm que assistir o vídeo para eu ganhar. As pessoas acham que por exemplo, assim, você ganha a partir do momento que você posta vídeo no YouTube. Você tem que postar para você ganhar. E não, tem que ter visualização, tem que ter curtida, tem que ter comentário para a gente ganhar, entendeu? Porque o YouTube é como se fosse um robô. Então ele vai identificando os vídeos que estão mais bombando para ele ir distribuindo mais e mais para mais pessoas, entendeu? É a mesma coisa de, tipo assim, as pessoas falam assim: ah, eu já ativei o sininho e sou inscrita no seu canal e seu vídeo não tá chegando para mim. Por exemplo, se você passar um tempo sem curtir, sem comentar, nem que seja um coraçãozinho, sabe? Ah, eu não sou muito de escrever, deixa um coraçãozinho, porque o YouTube vai entregar o meu conteúdo para você. Se você passar muito tempo sem essa interação do curtir ou deixar um coraçãozinho, comentar, o YouTube entende assim que o meu conteúdo ele não está sendo mais relevante para você. Que por mais que você seja inscrita no meu canal, ele entende que você não está interessada, que você não está gostando, porque você não demonstra que está gostando, sabe? É mais ou menos assim, minha gente. Aí teve outra dúvida também. Val, às vezes eu tô assistindo o seu vídeo, acontece alguma coisa, e aí eu dou pausa para voltar depois. Essa visualização conta? Sim, meu povo, conta, tá? Podem fazer isso, não tem problema. Assistem o vídeo no tempinho que vocês podem. Ah, tô lavando a louça, tô dobrando a roupa. Então, se vocês assistirem um pouco do vídeo e aí por algum motivo precisar pausar para assistir depois, pode ser amanhã, pode ser depois, a visualização vai contar, certo? É a mesma coisa de, por exemplo, você assistir o vídeo inteiro agora. Esse vídeo foi de 30 minutos. E amanhã você assistir o mesmo vídeo, no caso, vai contar como você assistiu não os 30 minutos, mas como você assistiu 60 minutos, tá, meu povo? Aí é outra visualização de novo naquele vídeo. Então, se, por exemplo, você assistir 10 vezes um vídeo, vai contar as 10 vezes, se você assistir o vídeo todo, entendeu? É assim que funciona. Então, às vezes as pessoas falam assim: ai, vai, eu assisti um vídeo seu e agora eu tô assistindo outro repetido. É para isso, é para gerar mais horas de vídeo assistidas para eu conseguir monetizar mais. Entendeu? Não é tão simples como as pessoas acham que é, mas também não é um bicho de sete cabeças. Com o passar do tempo, a gente vai aprendendo, a gente vai pesquisando, o próprio YouTube vai mandando as métricas pra gente e a gente vai entendendo. Então, assim, é bem complicado na questão dos direitos autorais, que às vezes está tocando uma música de fundo. A gente não, grava um vídeo, por exemplo, e quando posta, dá os direitos autorais daquela música, a gente tem que remover o áudio. Tem muita música legal para a gente usar nos vídeos, só que a gente tem medo de colocar e dar direitos autorais. Então, as músicas que o YouTube disponibiliza para não dar direitos autorais são as músicas meio nada a ver com o nosso conteúdo, sabe? É uma música muito estranha para o conteúdo assim de roça, de vlog, né? Mas a gente aos pouquinhos vai pesquisando, vai postando, vai vendo aqui dá certo, aqui não dá certo. Eu já tive muito problema com essa questão de música, sabe, dos direitos autorais. Mas de um tempo para cá, até que as músicas que eu tô usando aqui tá tudo ok. Andei pesquisando bem sobre isso. Eu recebi esse comentário aqui da seguidora falando, ó, que já tá 3 anos no YouTube e que realmente não é fácil. Não é fácil, gente. Não é fácil você ter criatividade para gravar todos os dias, ânimo, aquela disposição para editar os vídeos, sabe? É complicado, porque não é só o gravar, né? Tem todo um por trás, que as pessoas não olham isso. E também ali da criatividade de você estar criando conteúdo para seu público ficar interessado no seu conteúdo. Porque as pessoas vão se cansando com o tempo, né? E faz parte, meu povo, é assim mesmo. A gente ganha seguidor, a gente perde seguidor. E eu esqueci de falar para vocês no outro vídeo que, assim, tem pessoas que não recebem todos os meses, mesmo com o canal sendo monetizado. Por quê? Porque o valor mínimo para você sacar, você tem que atingir 100 dólares. Você só pode sacar se você tiver 100 dólares. Então, nem sempre a gente atinge os 100 dólares. Aí, quando atinge, fica lá até passar os 100 dólares para a gente sacar só no outro mês.
Entendeu? Tem várias, chega várias mensagens assim, ó, pra gente, explicando direitinho como que funciona. E aqui é do próprio YouTube, entendeu? Não é coisas da minha cabeça, não. É do próprio YouTube mesmo. Então não é tão simples assim. Mas com o passar do tempo a gente vai se adaptando, vai aprendendo. E é isso. E que bom que eu pude passar aqui pra vocês. Oi, mamãe. José tá aqui conversando, querendo aparecer no vídeo. Mas eu tô terminando de me arrumar pra dar banho nele. Porque eu não gosto de arrumar ele primeiro, não. Porque quando não arruma primeiro, acontece que no final ele sempre se suja, né? Gorfa, acontece alguma coisa assim. Oi, mamãe. Eu coloquei em cima da cama, tá com os brinquedos. Mas também vem falar aqui com vocês, ele já quer sair. Aí assim, com o passar do tempo, a gente vai lidando mais de boa. E eu fiquei feliz de passar algumas informações que algumas pessoas não sabiam. Achei bem legal isso. Aí é isso, meu povo. Já passei o protetor, passei a base, passei um pó. Agora eu vou passar só uma mascarazinha de cílios. E vou passar um gloss e já vou estar pronta. Aí vou dar um banho no José também. Ainda vou tomar café, acredita? Mas eu só vou passar só a máscara aqui. E aí eu vou dar banho nele e depois eu vou tomar café. Aí por último é que eu vou passar o gloss. Porque se eu passar agora, quando eu for tomar café, vai sair, né? Então não vai adiantar muito o meu trabalho, não. Tem um menino aqui querendo conversar com vocês. Dá bom dia também. Né, José? Vem dar bom dia pra titias. Vem cá. Vem cá, dá bom dia pra titias. Vem dar bom dia pra titias. Onde é que a titia está? Cadê elas? Onde é que elas estão? Cadê elas? Cadê elas? Cadê elas? Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Cadê? Aí ficou com vergonha, foi? Cadê? Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Vamos tomar um banho? Vamos tomar um banho, vestir uma roupa. Ficar bem bonito. Ficar bonito pra nós ir passear. Fazer as compras da semana. Digo, bom dia, titias. Bom dia. Bom dia. Ai, que felicidade, mãe. Que felicidade, mãe. Você quer se ver no espelho? Quem é aquele? Quem é aquele menino bonito? É, sou eu. Ele não sabe pra onde olha. Se é pra vocês ou se é pro espelho. Vamos cuidar, meu povo. Temos um ótimo dia, que seja um dia maravilhoso, abençoado, produtivo, que Deus nos proteja. Vamos que vamos? Quem nós nasceu foi bonito. Passamos direto da cidade de Monte Alegre, decidimos ir para a cidade de Nossa Senhora da Glória para resolver algumas coisas lá, como eu falei para vocês mais cedo, e já vamos aproveitar também para passar no Nunes e fazer umas comprinhas lá. E aí eu vou gravar tudo para vocês. Acabamos de chegar aqui no supermercado, que tá a coisa mais linda. Olha só. José tá aqui no carrinho, pronto para fazer as compras.
Eu vou começar pegando aqui o arroz. O quilo desse da Lon tá de R$6,79. Vou pegar também feijão, que o quilo tá de R$6,19. Desse sergipano aqui, olha. E vou levar em minha homenagem a sergipana ou sergipano. O quilo desse açúcar pinheiro tá de R$4,19. Já o açúcar demerara, esse aqui tá de R$4,99. Dessa marca aqui, ó. Coruripe. Aí eu vou levar 2 quilos dele. Agora vamos para o flocão de milho, que tá saindo por R$1,99 a unidade. E o fardo tá saindo por R$39,80. Aí eu vou levar aqui 8 pacotes. Agora eu vou pegar aqui 1 quilo de farinha de mandioca. Tá saindo por R$6,99 o quilo. Aproveitar e levar um polvilho para fazer pão de queijo. E essa marca é a mais em conta. Tá saindo por R$7,25. Milho de pipoca que não pode faltar, porque eu simplesmente amo. Agora eu tô aqui na seção dos produtos de limpeza e aí eu vou levar um desengordurante. Tá decorado em clima de São João, como também tá decorado em clima do Dia dos Namorados. Olha que coisa linda! Olha isso aqui. Eles fizeram até uma mesinha posta aqui com a decoração, ó, para servir também de inspiração, né? Para quem quiser fazer. Eu achei muito lindo, porque assim não precisa de muita coisa para fazer algo especial, né? Olha só. Começar pela cebola. A cebola branca R$9,45 o quilo. Cebola roxa R$11,89 o quilo. A cenoura tá de R$8,45 o quilo. A batatinha, que é a batata inglesa, né? Tá de R$11,15 o quilo. O pimentão R$7,89. Naquela parte lá você pega no quilo, mas nessa seção aqui já tem como se fossem as bandejinhas já prontas assim, ó. Aí quem gosta dessa praticidade já vem aqui e já pega as bandejinhas, que anda mais rápido do que separar no quilo, né? E olha essa fruta que eu mostrei pra vocês esses dias no vlog da feira, que muita gente falou que o nome dela é lichia, mas aqui é conhecida como rambutã. E aqui no supermercado tá...
Eu vi de longe, viu? Eu vi de longe. As seguidoras veio falar com você, foi? Foi? Hein? Olha pra cá, rapaz. Olha lá onde ele quer olhar, olha. Olha lá. Ó, tá rindo, ó. Cuidado, senão estoura. Ele tem medo. Foi? Cuidado, senão estoura mesmo. Ele... Passou a unha. Aí ele fica com medo. Deixa eu ver várias seguidoras, não foi? Falar com você. Disse que você tá muito esperto. Ele não quer nem saber da mãe, ó. E tem que respeitar o Nunes e toda a sua equipe, porque eles simplesmente arrasam nas datas comemorativas. E com São João não é diferente, né? Eles pegam os elementos rústicos, típicos da nossa cultura, e traz para cá, para decoração. E eu fico simplesmente encantada. Olha isso. Tão singelo, mas ao mesmo tempo com tanta representatividade, né? Aí aqui em cima eles colocam como se fosse uma vilinha. E aqui na parte de baixo, os produtos em exposição, que são mais vendidos agora nessa época do ano. E do lado de cá, as barraquinhas com vários produtos também. Aí tem produtos à base de milho, leite de coco, essas coisas assim. Ó, a gente encontrando seguidora. Olha lá, a vovó do José, lá olhando ele, ó. E cada barraquinha é uma marca de produto. Temos a Maratá, temos a Ioki. Aí nessa outra aqui, gente, tem a barraquinha que vende aí o mucunzá, canjica, as comidinhas típicas. Virando para cá, nós temos essa representatividade aqui da casinha do interior, da casa de taipa e dos elementos que são usados bastante no nosso dia a dia, né? O pote, olha que coisa linda. Os paninhos de prato pendurado assim na cozinha, olha. Cabaças. Aí temos alguns flampetos de cordel, que faz muito parte da nossa cultura. A chita. Olha que coisa linda, gente. Olha isso. Não, eu simplesmente fico encantada. O chocalho, que é usado bastante, né? Pilão. Ó, eu vou pegar José pra eu colocar. Brinquedo, viu? Olha, tô aqui mostrando uns brinquedinhos para José, que vai ser algumas coisas que ele vai ter lá no futuro ainda, porque ele é bebê. Mas eu fiquei apaixonada nesse trator azul. Lindo demais, olha. É um mais bonito do que o outro, né? Mas também o preço, minha gente, bem carinho, viu? Ó, mas em conta é esse aqui de R$15,99, o mais básico. Agora são 11 horas e estamos por aqui esperando passar ali no caixa. Já fizemos nossa compra e eu tô aqui mostrando os brinquedos aqui para José, ó. Olha. Agora tá bom de mostrar, né? Porque mostra agora, mas ele não pede. Vai chegar a fase que a mãe vai correr dessa sessão para não pedir. Olha. Tem cada um lindo. Ó. Mas aí são brinquedos para quando ele tiver maior, né? Porque ele ainda tá muito bebê. Juarez vendendo as sandálias de couro. Olha isso, minha gente. Já vou aproveitar e vou comprar uma sandalinha para José, né? Não tem nem como resistir a isso aqui. Eu sou simplesmente apaixonada. Olha só, eu fiquei apaixonada nessa daqui. Só que ela é um tamanho muito grande ainda para José. Mas olha que coisa linda, meu povo. Olha isso. Agora são 12h40, estamos parados aqui na cidade de Monte Alegre. Festa desceu, fui ali na churrascaria pegar uma quentinha para quando a gente chegar em casa almoçar, né? Já passou do horário da gente almoçar. José tá no décimo sono, porque quando o carro anda, ele dorme a viagem inteira. Mas também na hora que o carro para, ele acorda.
E aí tá o dia todo assim com cara de chuva, sabe? Passando aquele sereninho fininho. E por incrível que pareça, por mais que o dia seja de chuva, tá calor. Tá bem quente por aqui, viu? Sinal de que vai vir bem mais chuva, né? Aí agora estamos aqui esperando ele vir pra gente ir pra casa. E é isso. Hoje a gente foi resolver umas coisas, aproveitamos, passamos no mercado, né? Fizemos umas comprinhas. E aí eu gravei para vocês a decoração junina, que tava assim a coisa mais linda. É de se apaixonar, né? Tirei umas fotos de José lá também. Mas acabei nem levando ele, assim, temáticozinho para tirar umas fotos lá. Porque foi de última hora, assim, a gente decidiu ir para resolver outras coisas. Aí a festa disse, não, então nós vai passar no mercado, já compra algumas coisas e tal. E aí é isso. Estamos aqui agora na cidade de Monte Alegre, que mais tarde a gente não vai vir pra cá, né? Porque já passamos no mercado, comprei algumas coisas lá. E aí hoje eu tenho live com Jane. Vocês estavam com saudade de Jane? Nunca mais eu gravei Jane aqui pra vocês, né? Porque Jane agora tá em consulta, assim, a semana toda e tal. E quando eu vou lá, vou assim de última hora. E tô indo muito pouco na cidade de Nossa Senhora da Glória. Antes a gente ia toda semana, não era? Porque, tipo, eu tava fazendo pré-natal e tal, tinha as consultas com ela, tal, todo mês. Então a gente se via muito, muito, muito. Aí eu começo com ela só no WhatsApp e no Instagram. Aí hoje a gente vai fazer uma live, relato do meu parto. E aí vai ser transmitido ao vivo lá no Instagram. Não vai ser transmitido aqui pra vocês, que pena. Porque ela tem Instagram, não tem YouTube, né? Mas eu queria gravar pra vocês, mas não vai ter como. Porque eu vou estar lá no Instagram, né? E é isso, aí a gente vai conversar um pouquinho, sabe? Relatar o que aconteceu e tal. Mas eu acho que vai ficar salva lá. Aí quem tiver Instagram depois consegue ver. E quem não tiver, infelizmente não consegue, né? Já estamos em casa, chegamos tem um tempinho. Aí a primeira coisa que eu fui fazer foi trocar a roupa de José, coloquei uma roupinha mais leve. E aí depois fomos almoçar, porque já tinha passado do horário, né? Tava com muita fome. Almocei, agora sim, tô de boa. José também almoçou, a comidinha dele separadinha, né? Que já tava na geladeira. Aí agora eu vou arrumar as coisas aqui na mesa pra mostrar pra vocês a nossa compra de hoje.
acabei de colocar as coisas aqui na mesa. E não foi uma compra mensal, foi uma compra semanal. Só que acabou que a gente colocou outras coisas que a gente não compra normalmente, assim, na semana. Aí eu peguei hoje 8 pacotes de flocão de milho, 1 quilo de feijão, 1 quilo de arroz, 1 quilo de açúcar cristal e 2 quilos de açúcar demerara. Aí Fest pegou aqui biscoito, que vocês sabem que ele é o fã do biscoito, né? Biscoito coquinho, creme crack. Aí eu peguei um pacote de macarrão, espaguete, um pacote desse macarrão aqui pra lasanha, um pacote de leite em pó. Aí ele também pegou esse Oreo aqui, ó. Aí eu peguei um sachê de molho de tomate, um sachê de milho com ervilha, 2 pacotes de café, 1 quilo de farinha de mandioca, um pacote desse polvilho, ó, pra fazer pão de queijo. Aí peguei colorau, peguei cominho. Eu tô comprando cominho na feira, só que como a gente não vai pra feira hoje, eu acabei comprando no mercado mesmo. O do mercado ele é um pouquinho mais fraco do que o da feira. O da feira ele tem o sabor e o cheiro bem forte. Já esse que vende assim no mercado quase não tem, né? Esse cheiro muito forte. Aí peguei um pacote de milho de pipoca, que vocês sabem que eu amo uma pipoquinha feita assim, né? Do milho. Aí peguei um leite condensado, peguei 2 cremes de leite, só que eu peguei um de cada marca, porque tava o mesmo preço, tava de R$1,99. Esse Damari aqui é um laticínio que tem aqui no nosso estado. Aí eu comprei para experimentar, para ver qual é a textura desse e desse aqui, o triângulo. Aí eu vou ver qual é melhor dos dois, porque como tava o mesmo preço, R$1,99... Aí, às vezes, é bom a gente comprar assim pra comparar, porque às vezes um é mais cremoso, o outro é mais líquido. Eu já usei alguns produtos dessa marca aqui e é bem bom. E eu vou experimentar agora esses dois pra me ver qual dos dois cremes de leite é melhor. Aí, Fest pegou esse doce aqui, ó, que é um doce de... com goiabada, eu acho, é banana. É com banana, ó, é um biscoito com recheado com esse doce de banana. Eu peguei essa goiabada aqui. Aí aqui é a nota da feira e isso aqui é os cupons, que a gente ganha cupom pra preencher, pra ganhar, tipo, ó, esse aqui, por exemplo, concorra a um lindo fogão, ó, de 5 bocas. Aí tem esse outro aqui, ó, tudo isso aqui, esses quadradinhos são cupom. Esse aqui, ó, a cada R$50 em produtos participantes, você está concorrendo a 1 ano de compras grátis. Já imaginou? Tem que preencher pra colocar na urna, né? Porque vai que ganha, ó, eu acho que esse aqui também é do mesmo, olha, tá vendo? Aí esses quadradinhos assim, ó, são cupom. Aí aqui embaixo é que tá a notinha que depois eu vou mostrar o valor total pra vocês. Aí pegamos uma manteiga dessa marca aqui, ó, Lac Glória, que é um laticínio lá de Nossa Senhora da Glória, ou seja, aqui do nosso estado, tanto esse aqui, Lac Glória, quanto esse aqui, Nativille, que esse aqui já é bem conhecido, né? Eu sempre mostro, é a frota de caminhão, aqui no canal sempre passa. Aí aqui um requeijão, aí aqui eu peguei um pedaço de abóbora, batatinha, tomate, repolho, coentro. Eu peguei um maço de coentro, porque a partir dessa semana eu já posso colher os coentros ali da horta, né? E aí já não vou precisar mais comprar coentro. Aí peguei brócolis também, olha, R$7, R$7,19. Brócolis pequeno. Aí pera, peguei 3 peras. E também peguei 4 cabeças de alho. Ó. Aí de carne nós pegamos 2 quilos do peito. E aí deu R$44,62 do peito bovino. E também peguei 2 quilos da costela. Olha. E aí deu R$47,23. Aí de produtos de limpeza, eu peguei Bombril, uma caixinha de palito de dente, 2 sabonetes, sabão em barra, eu peguei esse aqui neutro, vem com 5 barrinhas, né, de sabão. Aí peguei esse desengordurante aqui, Uau, que ele é simplesmente maravilhoso. Aí Fest pegou um álcool pra levar lá pro curral. Sabão em pó, o de sempre. Aí Fest também pegou inseticida, que é sempre bom ter em casa. Aí aqui tem água sanitária. Eu peguei esse amaciante aqui dessa marca.
Achei o cheirinho bem bom e o preço também tava bom. Não é dos melhores, mas dá pra usar, né? É a mesma coisa do detergente. Esse detergente aqui não é dos melhores, mas dá pro gasto. Porque como é que usa? Aqui em casa no, eu não uso tanto, mas como usa muito lá pro curral também, aí sempre compra desse aqui mesmo, sabe? Porque aí mistura com água sanitária pra poder lavar as vasilhas, né? Do leite, tudo certinho. E peguei uma garrafinha de óleo. Então, essa foi a nossa compra de hoje. Aí, agora eu vou pegar aqui a notinha pra falar pra vocês quanto que deu a nossa compra de hoje. Que deu valor total foi R$365,13. Essa foi a nossa compra para essa semana. Assim, tem coisas que vai durar mais de uma semana. Porque eu peguei água sanitária de 2 litros, o amaciante de 2 litros, o detergente aqui também de 2 litros, o inseticida a gente não compra toda semana. Aí tem o sabão em pó também, que eu peguei o de 1 quilo. Então, ele vai dar mais para mais de uma semana. O sabão neutro, a mesma coisa. Comprei mais, né, a massa de milho aqui, mas só foi um pacotinho a mais. E é isso, minha gente. Aí agora é organizar tudo no seu devido lugar, né? Já guardei todas as coisas no seu devido lugar. Agora são 3h42. E antes de finalizar o vídeo, eu vim mostrar pra vocês uma comprinha que eu fiz pro nosso pequeno José. Eu acho que algumas titias já desconfiam do que seja. Quem me conhece já sabe, né? Olha isso. Sem maturidade pra isso aqui, minha gente. Uma mini showboy pro nosso pequeno José. Olha que coisa linda. Quando eu vi, eu falei assim, impossível não levar pra ele, sério. É muito fofa. E assim, eu já tava querendo comprar uma sandalinha de couro pra ele. Só que eu queria comprar aquelas que são chinelinho mesmo, sabe? Só que eu não encontrei. E aí, por coincidência, passamos lá na cidade hoje e seu Juarez estava vendendo com o carro dele. Eu já mostrei, né, esse carrinho dele aí que ele vende as sandálias de couro outras vezes no canal. Se eu não me engano, ele é de Alagoas. Só que aí, essa época do ano, ele sempre vem vender por aqui. Aí ele passa uns dias vendendo em Glória, depois vai pra Porto da Folha. Ele não fica fixo em uma cidade. E, infelizmente, ele não tem rede social, porque as pessoas poderiam comprar pela internet, né? Mas ele não tem. Só vende assim, físico, né, em nenhum lugar. E aí, quando eu vi, eu não resisti. E essa daqui é tamanho 17. Ainda fica grande no pé de José, mas ele vai conseguir usar já agora e aí até não dá mais. A outra, que era tamanho 19, ficava muito grande, mas a outra também era linda, né? Aí ele falou assim, olha, tamanho 17, eu só tenho essa daqui e na cor branca. E assim, combinou com a minha, né? Porque eu tenho uma. Inclusive, eu tava usando ela hoje. E aí, algumas pessoas sempre me perguntam assim, se é confortável, se não tem aquele cheiro forte de couro. E minha gente, não tem. Tá? A Showboy, principalmente, ela é muito, muito, muito confortável. Eu amo a minha. Eu tenho várias sandálias de couro. A maioria delas foram presentes. A Showboy foi presente. Eu tenho outras, mais umas três que foi presente. E algumas eu comprei a seu Juarez, inclusive. E assim, hoje em dia, o couro, ele passa por um tratamento para não ficar mais aquele cheiro forte de couro, quando molhar principalmente. E as de bebê, então, ela passa por um tratamento mais especial ainda, que é para o couro ficar mais maleável, não fica aquele couro duro, sabe? São maleáveis, ó, tá vendo como é molinha? E é bem, bem confortável, pra não machucar, né? Então, antigamente, com as sandálias de couro, era aquele couro mais bruto, menos trabalhado. Então, era um couro duro, que às vezes, né, doía no pé, fazia calo e tal. Hoje em dia, não, gente. São super confortáveis. Pelo menos as que eu tenho, até aqui, nunca tive problema nenhum. Não, nem com mau cheiro, nem com apertar o pé, nada. Eu amo as minhas sandálias de couro, são muito confortáveis. E aí, agora, José tem sua primeira showboy, combinando com a mamãe. Eu tirei até uma foto, porque eu não resisti, minha gente. Imagine ele de caipirinha nesse São João. Faltou o chapéu de couro, né? Faltou o chapéu de couro. Mas mais pra frente eu pretendo comprar um chapéu de couro pra ele. E aí foi a comprinha de hoje, foi essa. Uma showboy pra ele.
Então é isso, meu povo. Vou finalizar esse vídeo por aqui, porque mais tarde eu tenho live. E aí eu preciso antecipar as coisas para quando for às 8 horas da noite eu estar desocupada para fazer a live com Jane. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Muito obrigada pelo carinho de todo mundo, por todos os comentários, pelos likes. Não esquece do like. Fiquem com Deus. Um abraço na família. Se cuidem. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.